Olá, caros amigos, combatentes da legítima defesa, simpatizantes da Associação Brasileira pela Legítima Defesa. Hoje é 18 de maio de 2021. Legítima Defesa em Foco. Peço licença na data de hoje para não discutir os assuntos que constituem o nosso combate do cotidiano. Há um certo marasmo, está tudo meio parado lá naquela questão do Senado, nas ADIs do Supremo Tribunal Federal. Então, eu vou lhes falar sobre algo que é muito importante. Senhoras e senhores, inscritos neste canal, nós temos atualmente mais de 11 mil pessoas. 11 mil pessoas. Evidentemente, com uma ou outra exceção, porque os nossos inimigos podem estar inscritos no canal também para nos acompanhar, para nos observar, para nos pautar, não é? Mas evidentemente, quase que a totalidade dessas pessoas luta por essa causa. A causa do direito à posse mansa e pacífica de armas de fogo para propósitos de defesa pessoal, defesa do lar, defesa da família, defesa até da comunidade em certas circunstâncias. 11 mil pessoas. E, no entanto, o quadro associativo desta associação é muito modesto, senhoras e senhores. É muito pequeno. 11 mil pessoas estão cadastradas neste canal. O cadastro, a base de dados de simpatizantes que temos na associação, soma aproximadamente 12 mil registros. O número tem uma certa coincidência. Alguns estão duplicados, outros estão antigos, algumas pessoas talvez nem estejam mais entre nós neste vale de lágrimas. Mas o fato é que, apesar dessa grande massa de simpatizantes, nós não temos associados em número suficiente e não temos contribuintes em número suficiente para dar a tão desejada densidade à associação. Para que tenham uma ideia, senhoras e senhores, nós não continuamos a não ter uma sede. A sede registrada da Associação Brasileira pela Legítima Defesa é o meu escritório aqui, onde eu gravo os programas. Esse escritório não é propriamente meu. Na verdade, eu compartilho esse escritório com uma antiga contribuinte do Movimento pela Legítima Defesa, que não figura hoje como associada, minha irmã, que teve o gesto de, embora não contribuindo financeiramente, concordar em ceder o endereço, porque eu sou, neste escritório, a bem da verdade, quase um acessório. Se tivéssemos de pagar um aluguel, já teríamos quebrado há muito tempo. Não podemos sequer ter um auxiliar administrativo para aliviar o trabalho dos diretores. O trabalho que é meu, na maior parte, a bem da verdade, e do Dr. José Luiz de Santis, o nosso diretor de finanças. A máquina que grava este programa, senhoras e senhores, é uma máquina vetusta. Vetusta. Ela vem do antigo Movimento pela Legítima Defesa e depois passou a propriedade do nosso associado fundador, senhor Diogo Wack, que é o responsável pela edição, pela formatação final de cada um desses programas semanais. É um trabalho precioso. E foi cedida à associação
quando da sua criação, sucedendo ao movimento pela legítima defesa. Vejam que é um cabedal modesto. No mês passado, as contribuições das pessoas que mensalmente executam, realizam esse procedimento de contribuição associativa, mal foram suficientes para pagar a despesa com a empresa contábil, que é uma obrigação legal. Nós estamos quebrados? Não. Porque ainda há algumas pessoas importantes pessoas, no sentido da sua disposição de combate, que realizam contribuições em caráter anual. Quanto? R$ 200, R$ 100, R$ 360. E neste ano nós tivemos uma contribuição bem interessante de um dos nossos velhos combatentes, no valor de R$ 1.000, em termos anuais. Isso resulta em um certo saldo de caixa que temos para dar a perspectiva de respirar por algum tempo. É pouco. Se os nossos combatentes, embora aderentes à causa, não entendem a necessidade de contribuir, ainda que modestamente, para a manutenção dessas trincheiras, até onde iremos? Até onde eu poderei manter esse endereço como sede oficial da associação? Afinal de contas, tenho 68 anos de idade e penso em parar de trabalhar daqui a algum tempo. O mesmo acontece com relação à pessoa que eu citei, minha irmã, que efetivamente é a proprietária desse escritório. Até onde poderemos manter a chama? Senhoras e senhores, para caracterizar a figura do associado participante, desde há muito tempo, estabelecemos um patamar modesto de R$ 10 por mês de contribuição. Sabemos perfeitamente que o país está numa crise terrível causada por aqueles que se opõem ao governo federal e, para derrubá-lo, estabeleceram um propósito de destruição da economia do país. Muitas pessoas perderam seus empregos, muitas pessoas não puderam manter os seus negócios. Mas o que nós lhes pedimos é a sua inscrição como associados participantes, com a contribuição módica de R$ 10 por mês. Não é tanto. Pode ser significativo em situações de crise. Claro, temos pessoas muito jovens também que talvez nem tenham o seu primeiro emprego nesse rol de acompanhantes, de simpatizantes, sem dúvida alguma. Mas são 11 mil. 11 mil. Eu lhes peço que tomem a decisão de inscrever-se como associados participantes, contribuindo modicamente com R$ 10 por mês para a nossa causa, para manter a chama, para manter as trincheiras, para fazer com que esta associação, efetivamente passe a ser relevante politicamente. Quando eu digo politicamente, eu quero dizer com capacidade de pressão política, e não para formar carreiras políticas a partir delas, que não é o nosso propósito, jamais será. Mas, se entendem que não é possível essa contribuição mensal, eu lhes peço um gesto. A vocês, senhoras e senhores, 11 mil assinantes deste canal, inscritos neste canal, façam uma única doação de R$ 10 a título de anuidade, hoje, agora. Porque essa soma seria suficiente para viabilizar facilmente o nosso funcionamento durante 25 meses, com o aluguel de uma sede modesta, porém adequada para representar a associação. Talvez não ainda com contratação
de um auxiliar, mas pelo menos o aluguel da sede. E se não for possível isso, R$5 de cada pessoa já permitiriam a realização deste intento e permitiriam essa sobrevida. Adotando uma imagem que é muito dos nossos tempos, se não houver essa decisão, provavelmente nós iremos para o respirador. E certamente não é isso que nenhum de nós quer. Temos um histórico de combate, um grande histórico de combate. Nós vencemos o referendo de 2005, embora desde então os que detêm o poder político neste país estejam conseguindo destruir a nossa vitória política de então. Por outro lado, se abandonarmos completamente a LIS, ou se pararmos de respirar, ou se o respirador for desligado, então quem assumirá essa posição de combate e quem nos representará e quem efetivamente poderá continuar na linha de frente? Sim, há outras entidades que estão aí e que nós respeitamos. Não existe uma unicidade, existem várias associações, entidades que trabalham também nessa área e que nós respeitamos, cujos dirigentes, cujos originadores nós respeitamos também. Mas o movimento pela legítima defesa foi aquele que venceu o referendo de 2005. E do movimento deriva diretamente a Associação Brasileira pela Legítima Defesa. Então, meus amigos, façam esse gesto. Eu lhes peço que façam esse gesto. E nos deem o fôlego suficiente para uns 2 anos de funcionamento e de combatividade, enquanto nós vamos buscando outros rumos. Chegamos a sonhar com uma NRA brasileira. Esse sonho está cada vez mais distante, mas ele pode, pelo menos parcialmente, realizar-se, se houver a decisão das senhoras e senhores nesse sentido. É o que lhes peço. Muito obrigado por sua atenção e até o nosso próximo programa.